Um estudo foi publicado pela Forbes informando que metade do volume de Bitcoin é provavelmente falso. No total, 157 corretoras de criptomoedas foram avaliadas, incluindo algumas que operam no Brasil. E será que é possível que todo esse volume de negociação possa ser falso? Vamos descobrir agora. Olá pessoal, aqui quem fala é a Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto e o primeiro link estará na descrição desse vídeo é o da Binance, essa aqui é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. Vamos ao vídeo. Meus amigos, apesar de supor que mais da metade do volume de negociações são falsos, a Forbes nota que tais números ainda são gigantes. Contudo, aponta que o caso pode ser bem pior para altcoins, principalmente aquelas que, ao contrário do Bitcoin, são ignoradas por legisladores. Conhecido como wash trading, a técnica se resume como a criação de volumes de transações falsos dentro de uma corretora. Sendo assim, tanto o ativo quanto a corretora em questão aparentam ser mais populares e líquidos do que realmente são, para atrair outros investidores que gerarão volumes reais. Sendo assim, a Forbes classificou 157 corretoras de Bitcoin em três grupos, e o primeiro deles é o mais legítimo, com 0 a 25% de volume supostamente falso. Em seguida, no segundo grupo, exchanges com 26% a 79%, seguido pelo grupo 3, com uma porcentagem de 80% a 99%. Mais da metade de todo o volume de negociação relatado é provavelmente falso ou sem valor econômico. A Forbes estima que o volume diário global do Bitcoin foi de 128 bilhões em 14 de junho. Isso é 51% menor do que os 262 bilhões que se obteria com a soma do volume autorrelatado de várias fontes. No topo aparecem exchanges americanas com forte regulamentação, como a Binance, FTX e Coinbase, bem como outras famosas mundialmente como a Kraken e também a brasileira Mercado Bitcoin. Já na outra ponta estão corretoras desconhecidas até mesmo pelos investidores mais assíduos. Como destaque podemos citar a HitBTC, acusada em 2019 de ser o golpe mais duradouro da indústria. E finalizando, o artigo da Forbes comenta não ter encontrado evidências de que stablecoins ajudem a falsificar volumes em corretoras do Brasil. O mesmo acontece com mercados futuros e exchanges descentralizadas, e de qualquer forma a revista promete investigar tais temas mais a fundo no futuro. Só que essa descoberta de que mais da metade do volume do Bitcoin possa ser falso acaba aí gerando dúvidas sobre outras criptomoedas que não possuem tanta regulamentação quanto a maior do mercado. E sendo assim, é possível que altcoins tenham seu volume adulterado em um grau muito maior para atrair novos investidores. E bom pessoal, tudo que acontece dentro da blockchain é 100% aberto. Ou seja, você pode observar tudo. E existem programas de computadores que conseguem deixar essas informações e colocar esses dados de uma forma compreensiva, ou seja, de uma forma que se consiga entender melhor. Só que o que as exchanges podem muito bem fazer são uma interface que mostre coisas que não são exatamente reais, criando ordens no book de oferta para comprar e vender, para criar um volume de mentira. E aí as pessoas entram nessa e acabam achando que um ativo X ou Y ou Z é bom de ser negociado e acaba perdendo dinheiro. E é isso, pessoal. Muito obrigada por terem assistido. Não esquece de deixar o seu like nesse vídeo e até mais.